Olá, olá. Tá esperando? É uma sala de espera. Tô esperando. Ah, ornou. Eu também. Obrigada. Imagina, precisando é só falar que ajuda, né? Ai, eu já li todas. Acho que essa aqui é ótima, mas já é chato, né? Quando a gente fica assim, sem nada pra fazer, o tempo parece que não passa, né? Difícil. Você pode usar isso aí, tá te dando pigarro, viu? Olá, com licença. O fim da fila. A fila é... Ah, tem fila? É. Obrigado. Imagina, foi um acaso. Pode ficar aí à vontade, eu vou... O fim da fila é aqui. Tá, o fim da fila. Por favor, já chamaram? Pergunta pra quem tava antes. Já chamaram? Ah, oi. Oi. Ainda não. Ah, não. Ai, que legal, tô querendo. Ai! Aê! Pronto. Caramba, cara, boletos! Tô chamando! É a minha senha! É a minha vez! Será? Eu acho que é o meu nome! Mas você tá por último! A minha senha! É a minha senha! É a minha senha! Que confusão é essa, gente? Fala de novo! É a sua senha? É a minha senha! É a nossa senha! Beleza, deixa eu ver! Oi, tudo bem? O quintal já começou, Maravilha! Que ótimo! Que bom! Foi difícil esperar, mas valeu a pena! Olha só! Ih, chegou todo mundo! Olha só quem tá ali! Que legal! É a Alana Leite Guimarães! É de Lucélia, São Paulo. Você mandou uma cartinha linda, linda, linda! Eu li! Linda. E é muito bonita! E olha quem tá ali! Ele, ela e ela lá atrás, a Ana Luísa! É mesmo? Ana Luísa Inócia, de Guapó, Goiás! E também o Riquelme! Olha aí, o Riquelme Batista da Silva! De Capão Bonito, São Paulo. Olha, cartinha linda também, viu? Muito legal. Valeu mesmo a pena esperar. Nossa, valeu. Que bom, tá, né? Todo mundo aí. Maravilha. Então, o quintal começou. Até já. Uau, que legal.